por quanto, na presença dos pais, dos padrinhos e de todas as testemunhas aqui presentes, Tony e Josué deram-se um ao outro, por meio dos votos solenes, com a união das mãos, com a entrega e a recepção das alianças, em conformidade com a lei civil do nosso país e com a Sagrada Escritura, vos declaro, esposo e esposa, em nome do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tony, quer receber Josué por teu esposo para viver juntos segundo o mandamento de Deus no santo estado do matrimônio? Sim. E você, Josué, quer receber Tony por tua esposa para viver juntos segundo o mandamento de Deus no santo estado do matrimônio? Sim.